Bom, galera, notícia triste. Hoje, infelizmente, morreu a cantora Marília Mendonça. Já foi confirmado. Eu tenho as últimas imagens, vou deixar com você as últimas imagens para você aproveitar para se despedir. Que Deus possa confortar a sua família e que a gente compreenda de uma vez por todas que todo o ser humano ele terá o mesmo fim, que é a morte. Portanto, que a gente possa procurar ser o melhor possível para as pessoas que estão em nossa volta, tá bom? Ficam as imagens aí. Mas aumenta minha sede. Quanto mais eu te provo, mais amo te conhecer. Festival de amor e prazer. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Oh, meu amor, eu vim aqui só pra te ver. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Depois do show na cama que cê deu, meu coração fez um fã-clube só pra você. Oh, meu amor. E volta e meia eu volto lá sozinho. Eu tiro a roupa, eu choro e abro um vinho. E a roupa de cama pode até mudar, mas juro que seu cheiro ainda tá lá. Meu coração fez um fã-clube só pra você. Depois do show na cama que cê deu, meu coração fez um fã-clube só pra você. Fala, minha galerinha! E aí? Vocês estão assistindo o vídeo de fã-clube aí? Estão curtindo? Curtiram? Tá lindo demais, né? Pra quem fala que Marília Mendonça não tem música sobre amores que dão certo, tá aí, patroa, 35%, fã-clube, coisa mais linda do mundo. E essa música fã-clube, não tem como escutar ela, por mais que a mulher fala que o coração dela fez um fã-clube e etc, é um amor romântico, não tem como escutar ela sem lembrar dos meus fã-clubes. E aí eu fiz uma surpresinha para uns 4, 5 fã-clubes aqui. Alguns não me atenderam, mas vê só. Oi, Pedro, tudo bem? Sabe quem tá falando? Não. Você não sabe quem tá falando? Eu não acredito. Não consigo gravar isso, não. O número aqui não faz teu nome. Como assim, gente? Marília Mendonça, Pedro. Misericórdia. Misericórdia. Ai, misericórdia. Oi, meu lindo, tudo bem? Oi. Você já assistiu o vídeo de fã-clube já? Já assisti, acompanhei pela estreia. Ai, que lindo, então. Liguei. Vamos para mais um fã. Vamos ver se eles vão atender, né? 085 esse. Oi, Oi, tudo bem? tudo? Com quem eu falo? Com a Alexandra. Oi, Alexandra, tudo bem? Você sabe quem tá falando? Sei não. É a Marília, Alexandra, tudo bem? Fala, Marília Mendonça. Ela mesma! Ai, que vida, pô. Meu amor, eu tô te ligando pra saber se você já assistiu o vídeo de fã-clube. Você assistiu? Assisti. Você gostou? Lançou agora? Lançou agora, corre lá pra assistir. Bora de mais um fã. Vamos ver se eu vou ser atendida ou não. Meu coração fez um fã-clube só pra você. DDD 024 agora. Gatinho, tudo bem com você? Eu tô bem. Sabe quem tá falando? Sei. Duvido que você sabe. Ai, claro que eu sei, ué. Então, qual que é o nome do vídeo que eu lancei hoje? Fã-clube. Ah, tá. Entendi. Você
Já tá esperto, então. Já assistiu, já? Ainda não, acabei de acordar, mas... Não, pelo amor de Deus. Então, Na playlist. então corre lá pra assistir, viu? Tô te ligando só pra cobrar. Amo você. Um ótimo dia. Como você se chama? Oh, porque você tá falando assim comigo. Não fala assim comigo. Como é que você não sabe quem é? Não é possível que você não saiba quem é. Não é possível. Não acredito nisso, não. Como assim você não sabe quem é? Eu sou uma pessoa que tá lançando um vídeo hoje de uma música. Marília Mendonça. Ela mesma. Meu Deus. Oi, amor! É isso, gente. Escolhi alguns aleatoriamente. Espero que vocês tenham se divertido aí. E eu quero saber de você agora. E aí, quer receber uma ligação hoje? Eu quero fazer mais 3 ligações pra agradecer que você assistiu o vídeo de fã-clube. O que acontece? Vou olhar os directs aqui e você vai me mandar o print de você assistindo o vídeo no YouTube. Vou deixar o link aqui de novo pra você. E vai me mandar o seu número. E aí eu vou escolher aleatoriamente também 3 pessoas lá e vou ligar até o final do dia. Combinado? Então beleza, te espero. Fim de semana de shows em Minas Gerais. Cachaça regional, queijo canastra, pão de queijo, feijão tropeiro. Expectativa.